Pessoal, boa noite. Hoje a gente vai fazer uma pizza. A gente tá aqui em Lagoinha. Aí aqui, ó, eu já bati no liquidificador 50 gramas de fermento. Que é outra... É metade da receita que a gente tá fazendo. Aí 50 gramas de fermento, um copo de leite, 2 copos de água, meio de óleo, um ovo, uma cebola média. Aí eu coloquei 4 colheres de açúcar e uma colher... de sal. É, a colher de açúcar é a colher pequenininha e a de sal é grande. Aí eu bati tudo no liquidificador e ficou assim. O leite, a água e o óleo eu mornei porque hoje tá um pouquinho frio, aí ele cresce mais rápido. Eu vou colocar o frigo aqui aos poucos. Aí vai mexendo, mexe com a mão mesmo, pessoal. É, já lavei minha mão. já lavou a mão, porque sempre tem a turma que fala, né? Sim. Aqui você vai ficar um tempo mexendo, né? É, depois tem que deixar a massa descansar pra ela crescer e abrir. Você vai jogando aos poucos, pra não ficar duro. Aí, pessoal, vocês que estão assistindo aí, deixa seu like, comenta aí o que vocês estão achando. Compartilha aí com os conhecidos de vocês, pra ajudar o nosso canal a crescer cada vez mais. Aí, Luá, chegou. Oi. Vergonhosa. Tá perdendo a vergonha, né, Sussão? Aí, pessoal, agora já parou de grudar um pouco, ó. Agora a gente já higienizou a mesa, tá? Já tá limpinha. A gente vai tirar. Vou jogar aqui na mesa pra poder sovar a massa. O que é sovar pra galera poder saber? Ah, o que é sovar, mãe? E apertando, né? Pra ela ficar macia. Amassando. Amassando. Eu vou mostrar aqui. Pessoal, ele vai jogando aqui na mesa um pouco de trigo pra não grudar. Você vai sovando. Joga trigo e vai amassando aí. É, ela fica uma massa bem macia, vem aqui. Você aperta ela, ela volta, ó. Ó, ela vai ficar mais macia ainda aqui. Agora. Aí, pessoal, agora eu já dissolvei, ó. Ela já tá. Vai ficar bem macia, ó. Ela fica um pouco grudando, mas depois ela. Depois vai pôr no trigo, na hora que for abrir. Aí fica boa. Aí agora eu vou pôr no pote, deixar descansar e crescer. Aí depois que crescer eu mostro como ficou. Aí pessoal, como ficou a massa, ó. Ela cresceu, a gente não vai deixar crescer muito, porque agora já é tarde, já é 8h30, senão vai ficar muito tarde pra fazer todos. Agora vai fazer a aberta, né? Minha aberta. Aqui. Não, aqui. Ufa. Até que não demorou muito pra crescer. Não precisa pôr muito trigo, não. Exatamente. Não, pode pôr mais porque é tão grande. Bem grande. Tira esse cabelo daqui. Uhum. Sem óleo.
menor pra comer. Você abre? Você põe muito trigo, vai ficar duro. Deixa eu vou passar o óleo nas mãos. Aí, pessoal. Agora eu já abri, ó, o tamanho da forma. Ela encolhe um pouco, mas é normal. Eu já passei um pouco de óleo aqui pra não grudar. Você dá uma ajeitadinha aqui. Tem que sobrar o seu corpo. Uhum. Isso aqui não dá. Quando sobra também, se você quiser colocar pode borda, fazer né? Com borda também, se quiser. Aí é só dobrar ela pra dentro. Sim. Esqueci de colocar com isso. Depois a gente tenta fazer um... Não tem nada pra pôr na borda. Aí você fura ele. Não comprei. Faz os furinhos. Eu vou cortar aqui, depois a gente fura tudo assim, ó. Porque senão é como o forno é por baixo, né, mãe? Daí ele estufa e faz bolha. Aí tem que furar pra não fazer bolha. Levar ao forno. Hã? Pra levar pro forno, deixar assar agora. Deixar assar. É a hora que assar, a gente mostra. Pessoal, agora eu vou fazer a minha mini pizza fofa. Você aprendeu a fazer, né? Essa é a sua forminha? Você põe a massa? Não tem forma, né? É uma tampa pequenininha. Eu acho que não vai caber. Tem aquela forminha, mas... Vai caber? Por que não vai caber? Tá bom. Deixa a mãe virar ela. Então, já não precisa cortar. Só deixar aberto aí no meio, que é só pra Sofia, né? É. Tira aqui primeiro, garfinho. Seu irmão, pode comer, não? Sofia, só no meio. Olha, parece que aquele tá feito muito zagueiro. Igualzinho. Olha. Tá bom, cheio de fogo. Só essa é a pizza aberta. Essa é da Sofia.
um pouquinho já de sal, tá, né? Todos já foram assados. Não, não tá bom, e essa vai ser a pizza enrolada, né? É, um pouquinho de sal. Ela só é meio... Ela é quadrada. Quadrada. Aí só rechear e pôr pra assar. Essa aqui só que tem que assar antes. É uma pré-assada só, né? Aí, pessoal, agora colocar o presunto. Vou colocar mais um. Pra você. Aí põe o queijo. Você tá de cheiro, você tá de monta da sua já. Tem que abrir o molho. Tomate. Mas já monta as outras, né? Tem tomate cortado. Foi bom. Quem quiser colocar mais coisa no meio, pode colocar. É, pode colocar. Pode colocar calabresa. É. Milho. Azeitona. Que isso, menino? Você tá se jogando? A gente gosta mais assim. Talvez. Vai ficar na distância. Com fio de azeite. Eu quero um também, é. Aí vamos fechar. Eu tô até tremendo. Oh. Eita. Aí fazendo as montagens, né? Colocando na forma com óleo. Você vira assim. A gente não passa nada não, porque ela já assa, fica bonito. Quem gostar passa ovo, né? A gema do ovo. A gente não passa não. Vamos montar. A gente fez quatro abertas, aí tá fazendo as enroladas. Você tá nervoso, vai. Não, é só assim que tem gosto. Você vai jogar no meu meio. Aí eu ponho azeite pra ficar... Já gostei. Você sabe que é pouco nenhuma. Olha que da beleza. Olho. Põe uma boquinha, esfuma um pouquinho. Não fica seco. Molhadinho. Que isso? Deixa eu ver como é. Que isso? Você vai querer sua calabresa por baixo ou por cima do quê? Por cima. Agora aquela... tem que pôr presunto na sua linha. Põe mais um ali, ó. Queijo. Que isso? Da Sofia não vai tomate, né, Sofia? Não gosto de tomate. Só não vai tomate picado, né? Molho de tomate, ela ainda come ainda. Mais ou menos, né, Sofia? Não gosto de muito. Só o tomate picado que ela não gosta de comer.
azeite. E pizza sem azeite não é pizza. Já tá. Orégano. Orégano. Só gosta de orégano? Come, né, só? Pega a camisa lá. Tá certo? É óbvio. Tá bom? É, tá bom já. Comeu aqui já é. Põe no meio. No meio. Ô, louco. Vou colocar pra assar agora. Não vai ser fofinho, mas vai ter cara de mini corte. Lembra aquele dia que eu fiz a micro? Segura aqui pra mãe, por favor. Você esqueceu de comprar também azeitona. Puxa, minha camiseta. Puxa, minha camiseta, menino. Você tá de zoia na minha frente, hein, filho? Já vai estar pronto. Sentou, pegando cadeira? Cadê sua pizza? Mini pizza. Média. Vou tirar aqui, senão vai. Mediana. Mediana. Da Sofia, ó, já ficou pronta. Assamos, agora ela vai comer. Agora eu vou falar assim, pessoal, servidos. Ficou bom? Ficou mais fácil. Aí, pessoal, agora a nossa já assou. Ficou pronta, ó. Fica bem bonito. Comer. Cheirosa. Deliciosa. A gente gosta dela simples assim. Não gosto de muita coisa, ela não. A Sofia já comeu, ó. Faltou azeitona. É, faltou azeitona. Aí aqui... Eu é as enroladas. Aí tá assando mais no forno.
Tem mais uma ali pra assar. Olha o barulhinho, ó. Que delícia. Não consegue cortar. É, eu quero um tapete. Como é que é? É pra cair as formas, né? Vai, vó. Ah, tá. Cai não. Olha se jogando pra trás. Olha. Ah, se não dá. Olha pra você ver, olha. Querendo me vomar, o bagunceirinho, bagunceiro. Tem que pegar mais faca na galera. Uhum. O bagunceiro que põe em cima aí do outro. Cuidado aí. Ele quer, ó. Você vai comer nisso, né? Ó, onde ele vai, ele quer. Aí, pessoal, passando só pra finalizar o vídeo. A gente já comeu uma pizza aberta. Mais tem uma. Outra aqui. E tem a enrolada ali ainda. É. E eu comi a minha. A Sofia também já comeu dela, né? Tava boa? Muito bom, né? Qual a mãe comeu? É. Banana. Não come pizza ainda. Então é isso, pessoal. Banana, né? Fiquem todos com Deus aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Compartilhem o vídeo. Deixa o like. Se não for inscrito no canal, se inscreva para poder estar ajudando o canal a crescer. Deixa o like. É. Compartilha. Comenta. Olha o Luanzinho. Bagunceiro. Jesus. Então é isso, pessoal. Fiquem todos com Deus aí. Tchau, tchau. Tchau. Vergonhosa é a mãe.